Fala pessoal, tudo certo? Ainda comemorando a semana de Halloween, o traje que eu trago hoje pra vocês aqui talvez seja o traje mais fácil que eu já ensinei, que é o traje baseado na skin da Skull Ranger. Skull Ranger, pra quem não sabe, é a versão feminina do Skull Trooper, o famoso caveirão do Fortnite. E é isso, bora lá. Na seção de camisas, a gente vai em moletons, vai jogar lá pra baixo e pegar o moletom esqueleto. Em calças, a gente vai na categoria leggings, jogar lá pra baixo de novo e pegar a legging esqueleto. Já em calçados, a gente pode fazer uma escolha, que é o seguinte. Você pode estar indo na categoria tênis de pano e pegando o tênis com polainas preto. Por quê? Porque na minha opinião foi o tênis que combinou com o traje, ficou bonito. Porém, se a gente comparar com o tênis da skin, a gente vai ver que não tem nada a ver. Então, caso você queira um tênis que é bonito, você coloca esse, que vai combinar. Mas caso você queira um calçado que não combina tanto assim, porém, é mais fiel à skin do jogo, nesse caso, você vai na categoria tênis de corrida e vai pegar o Retro Mono. E para finalizar nossa vestimenta, a gente vai em acessórios e vai colocar luvas. Eu não precisei colocar luva porque eu já tava com meu outro traje que já tem luva, então nesse processo de troca de roupa eu acabei já ficando com elas. E agora para finalizar nosso traje, a gente vai na barbearia mais próxima, vai colocar o corte rabo de cavalo. Mais uma vez, eu não precisei colocar porque eu já tava com ele, já é o cabelo da minha personagem. E depois do cabelo, a gente vai em pinturas faciais e vamos pegar a caveira assustadora. Sim, eu sei que é uma pintura facial feia, porém, se você comparar com as outras, você vai ver que essa é a melhor opção. É a que fica mais próxima da skin do Fortnite, porque apesar dos dentes grandes, né? Ela tem o rosto de uma caveira normal no meio e em volta é preto, do pescoço, da cabeça. E na skin, o resto da cabeça também é pintada de preto, então é a melhor opção. E bom, pessoal, então é isso. Esse é o nosso traje de hoje, especial de Halloween. Lembrando que se você estiver vendo esse vídeo fora do Halloween, essas pinturas faciais só tem nessa época, beleza? Caso você não tenha essas pinturas, o jeito é esperar o próximo Halloween e aí você vai conseguir. Eu pessoalmente não achei esse traje muito bonito, mas para quem gostou, é isso aí. Bom, então é isso. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, sabe quando é que ela fortalecida. E a gente se vê no próximo vídeo. Abraço!